Digston Eletrônicos. Tecnologia aqui é mato. Fala aí, moçada da Digston, Charles aqui pra vocês. E no vídeo de hoje aí vocês irão aprender a como transformar um pendrivezinho normal, que só tem essa USB padrão aqui, num dual USB. Isso mesmo, ou seja, você vai conseguir conectar direto o seu pendrive no seu aparelho celular, sem aquele cabo OTG. O cabo OTG, pra quem não conhece, é um cabo que você conecta aqui, ó, no seu aparelho, e depois conecta aqui no pendrive. Só que dessa vez, com o nosso dual USB, vai ser direta a conexão. Esse pendrive ele vai ter a USB padrão e a outra que é a micro USB, que geralmente vai na maioria do celular. E para fazer essa simples transformação, a gente vai utilizar aqui apenas um pendrivezinho com USB padrão, um cabo USB, né, que seja micro USB, que é essa entradinha aqui, e apenas aqui um ferrinho de solda aí pra gente poder estanhar. Beleza, galera? Então, como a dica de hoje é muito simples, foca aqui na mesa que nós já vamos finalizar rápido. O primeiro passo aqui é desmontar a sua entrada micro USB. Simplesmente vem com o estilete aqui, ó, nas lateral dela. Ela abre fácil. Agora eu vou recortar mais ou menos um pedaço generoso aqui, ó, pra gente poder retirar aqui todos os cabinhos pequenos. E aqui, galera, a gente já tem aqui os nossos quatro cabos que iremos utilizar, beleza? Ou seja, o vermelho é o positivo, o preto é o negativo e esses dois do meio são dados. Então agora a gente irá desmontar aqui o nosso pendrivezinho. E pra gente soldar os dois aqui, não tem segredo, beleza? Vocês irão aqui, ó, colocar o pendrive onde as partes metálicas dele esteja pra cima aqui, ó, tá vendo? Ó, os conectorzinhos dele lá embaixo, tá tudo pra cima. Quando ele tiver desse jeito, vocês irão colocar ele já na sequência que tá aqui, ó. Ou seja, o vermelho vai ficar na esquerda, depois vai vir o branco, depois vai vir o verde, depois vai vir o preto, correto? Aí vocês irão só soldar. Infelizmente, se eu conectar ele aqui em algum aparelho celular, ele não irá funcionar. Para ele funcionar, você terá que vir aqui, ó. Tá vendo que aqui tem bem um cortezinho, tem tipo um negocinho justamente pra gente poder puxar, ó. Eu vou puxar aqui, ó, essa parte de cima. E aqui, ó, vocês podem ver que tem 5 terminais. Tem que ter 5 terminais aqui. Vocês irão aqui, ó, com base no fio preto, tá vendo aqui, ó, fio preto. Vocês irão aqui, ó, unir os dois terminais aqui, ó. Esses dois terminais aqui, ó. O do fio preto e o da direita aqui, como vocês podem ver. E eles são bem pequenininhos mesmo, galera. Então, só dá um pingo de solda nesses dois aqui para unir eles. Ok, fiz a união dos dois, ó, tá vendo? O que segue junto com o fio preto. Agora é só colocar a capinha e o nosso adaptador já vai estar pronto. Como vocês viram aí, essa dica foi muito simples, mas muito valiosa, beleza, galera? Ou seja, você não vai precisar mais ficar ali com aquele tanto de cabo no seu telefone. Você vai fazer a conexão direta. Então, rapaziada, não se esqueça aí de se inscrever no canal, deixar seu like aqui, deixar seu comentário pra mim saber o que você está achando. E não esqueça de passar na loja da Digston pra adquirir o seu boné, galera. Isso mesmo. Galera, o site foi eu que desenvolvi. Só que as formas de pagamento lá é tudo com PagSeguro, beleza? Eu não tenho nada a ver,
Ou seja, não tem perigo nenhum de você fazer a sua compra ali. O negócio é tudo seguro, é tudo via PagSeguro da UOL. Tranquilo? Então acessa o link aqui também da nossa loja, que vai estar aqui na descrição. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Digston Eletrônicos, tecnologia, que é e sempre vai ser.